Dia complicado para quem depende do transporte público na capital. Rodoviários da Autoviação Navegantes iniciaram no meio desta manhã uma paralisação devido ao parcelamento de salários. E cerca de 60 ônibus foram recolhidos para a garagem da empresa. E já a empresa Nortran, que também atende a Zona Norte de Porto Alegre, iniciou a paralisação no começo da manhã. Os ônibus que atendem 55 linhas da região também não circularam devido ao protesto dos trabalhadores que reivindicam o pagamento integral dos salários e impediram a saída dos carros da garagem. Paradas cheias e muita espera na zona norte da capital. Há quanto tempo está esperando o ônibus? Mais de 30 minutos. Eu estou esperando já 40 minutos para chegar até o local de trabalho. Os 180 ônibus que atendem a região pela Nortran não deixaram o pátio da empresa. Funcionários que bloqueiam a passagem reclamam do parcelamento dos salários. O vencimento da categoria é de R$ 970,00, mas até a noite de ontem apenas 612 foram depositados. O grupo também reclama de descontos no Vale Alimentação. Para resolver parte do problema, a EPTC ampliou o itinerário de outras linhas de ônibus. A empresa pública de transporte e circulação também deve abrir um processo administrativo para apurar a responsabilidade da Nortran no descumprimento do contrato firmado com a prefeitura.